pessoal, bom dia Nova York. Estamos onde? Na Brooklyn Bridge, a ponte mais antiga aqui de Nova York. Pena que a gente pegou 2 dias só de chuva, mas isso aí eu acho que é tudo pra gente voltar de novo e pegar aquele sol lindo, aquele céu aberto e ver a linda paisagem de Manhattan e de Brooklyn aqui atrás. Agora a gente vai ver o que vai fazer, porque todo o nosso roteiro saiu do plano. Só chuva. E aqui a maioria das atrações principais a gente precisa, né? De um céu aberto, de um céu limpo, ou pelo menos sem chuva. Mesmo assim, a gente tem que aproveitar ao máximo a nossa oportunidade de estar aqui em Nova York. Vamos nessa. Chegamos agora aqui no memorial. Chegamos aqui no memorial das Torres Gêmeas. Infelizmente aquela tragédia que aconteceu, que chocou o mundo inteiro. E aqui é a homenagem no local onde tiveram as duas torres gêmeas, onde eram construídas. Tem um local aqui e um ali. E aqui em cima, ó, são todos os nomes das pessoas que estavam no edifício durante aquele atentado às torres gêmeas. E infelizmente foi uma tragédia assim que comoveu o mundo inteiro. Porque aqui, né, Nova York é o... É um centro das atenções mundialmente conhecido. Estamos andando aqui na Broadway, atrás do touro, o famoso Charging Bull de Wall Street. Vamos ver se a gente acha. A gente já está chegando, é mais lá embaixo. Chegamos! Faça chuva, faça sol. Olha o tamanho da fila. Para tirar foto com o touro, para pegar nele, para... Dizem, né? Reza a lenda que... Significa significa sorte, prosperidade e dinheiro durante a vida, durante o próximo ano, não sei. O que você bem entender. Esse é o Charging Bull. Parece que você tem que pegar no chifre, no testículo e no rabo para ganhar sorte, prosperidade e dinheiro. Muito legal, ó. Todo mundo faz isso aqui, ó. Hora de bater o repeteco aqui no Shake and Shack. A Júlia amou o sanduíche e a batata. Também gostei. Então vamos repetir aqui. Último dia em Nova York, nos Estados Unidos, porque em Toronto não vai ter. Então vamos comer. Essas luzes são desse telão aqui gigante. Olha como o restaurante é bonito. Uma dica aqui pra vocês, pessoal, principalmente quando for pegar metrô. Não é só pegar o metrô com a letra tal.
o número tal. Vocês precisam ver se vão subir o mapa ou descer o mapa. Então é uptown ou downtown, entendeu? Só isso. Aí vocês podem pegar a letra do metrô ou o metrô que vai dar no Google Maps. No caso, eu tô usando o Google Maps, que é bem prático, bem fácil. Voltamos aqui no hotel só pra comer e experimentar esse The Hollow Guys, que fica ali do lado do Hilton. Tem vários ao redor, pessoal, mas vocês precisam saber qual que é o original. Pesquisem bem antes de ir lá experimentar. Então é isso aqui, ó. Essa marmitinha top. Cara, colocou dois, ó. Preciso falar pra vocês, muito gostoso isso. Foram só 7 dólares. E olha quanto que vem de comida. Não tô nem aguentando mais. Vem o molho aqui, branco. Molho de pimenta, hot sauce. E eu só usei o molho branco. Tá muito bom, muito gostoso. Qual foi o nome do que eu pedi? Gyro. É, o que eu pedi foi o Gyro. Não sei de que é esse Gyro. Mas tinha o gyro, o de chicken, de frango, né? E o de papalete, alguma coisa assim. Aí eu achei meio feio, ele nem comi, nem pedi. Só eu pedi o gyro, que é o que o pessoal geralmente experimenta nos vídeos que eu tenho visto. Muito gostoso, recomendo, hein? E é só 7 dólares pra economizar aqui em Nova York. Aí, pessoal, agora eu tô com o Emerson. Eu indiquei também o Paulo lá no início, entendeu? Então, ah, é? O pessoal fica livre aí pra escolherem um dos dois. Beleza. Porque também vai depender da disponibilidade de vocês, né? Então é aí. Isso. Aqui atendimento, aí. Atendimento excelente aí, a gente veio conversando, conversa boa. O trânsito aqui é insano, galera. Então é isso. Com chuva ainda, né? Despedindo agora de Nova York. Mas a gente volta, porque choveu pra caramba, né? Vocês viram aí. É isso. Então qualquer coisa eu vou deixar o contato dele aqui embaixo na descrição do vídeo. Qualquer coisa, entre em contato e falem que vieram através do meu vídeo. Beleza? Nossa experiência com a Air Canada não está sendo muito das boas. Lá em Toronto nosso voo atrasou por volta de 30, 40 minutos. E aqui a gente tá mais de uma hora na fila de check-in já. Fazer o quê? Uma hora depois, vamos embarcar agora. Nossa, péssimo atendimento nosso. É, quem nada com a gente, mas fazer o quê? A única coisa boa que eu achei desse avião é que ele é mais espaçoso na área das pernas. Mas fora isso, normal. E atrasado. O pessoal que acha que o babuvo da gringa tá aí. Mais uma vez, mal atendido. Mal atendido não, né? Mas é um atraso que, pô, na ida e na volta pegar atraso é sacanagem, né? Sim. Temos que correr agora porque a gente não sabe se o street card tá liberado ainda. Por causa que são 11h30 já. Pessoal, não sei se serve de informação pra vocês, mas se vocês quiserem pegar o transporte público a partir do aeroporto, porque eu acho que mais compensa, porque pra onde a gente ia, o Uber ia dar 80 dólares canadenses. E no caso a gente só vai pagar 3,25. Então pra sair do aeroporto e ir pra estação de metrô que vocês quiserem, do bairro que vocês estejam hospedados, peguem o Expresso 192, que é o ônibus de transporte público, e vocês vão pagar 3,25 dólares canadenses, e vocês vão até onde vocês quiserem se pegarem o comprovante que vocês estão pagando 3,25. E aí
E aí vocês vão parar lá na estação Kipling, que é o início da linha verde aqui de Toronto, que vai cortar a cidade inteira. No caso, a gente vai ficar lá na Woodbine, ou seja, corta bastante estação de metrô, passa por bastante estação de metrô. Então é mais útil a gente usar o transporte público e é muito tranquilo, pessoal, muito fácil e prático. Então é isso. Ali, ó, pessoal. Aqui, ó. Aqui é 192, ele para na Kipling. E de lá, ó, ele segue toda a linha verde. E a gente vai parar bem aqui na Woodbine. Deixa eu colocar aqui meu dedo pra vocês. Bem aqui, ó. Então é uma retona. Ele corta a cidade inteira, que é bastante longe. Por isso que eu falei que compensa melhor pegar o transporte público, o metrô. É fácil e barato. E se vocês forem passar bastante tempo aqui ou usar bastante transporte público, eu recomendo vocês comprarem o Metropass. Metropass ou Metrocard, eu não lembro o nome porque eu tô confundindo com Nova York. Mas é o cartão que dá passagem ilimitada entre os metrôs aqui e os transportes públicos de Toronto. Como o metrô, o ônibus e o streetcar, que é no meio da cidade.